Oi, oi pessoal, vamos lá começar mais um videozinho, eu espero que todos vocês gostem. Se você gostar do vídeo, deixa logo aquele likezão que vai estar me incentivando a continuar e vai estar dando aquela força, né, gente? Então vamos deixar de falatórios e vamos pro vídeo. Então, meninas, hoje eu estarei começando o vídeo arrumando a bolsinha. Pra quê? Pra dar uma viagem, uma viagem rápida. Vai ser trabalho? Vai, mas eu vou aproveitar para conhecer o lugar. Estou indo, olha, a menina já está empolgada. Estou indo para Barcarena. Só uma viagem rápida, gente. A gente vai sair agora à noite. A gente vai sair agora à noite. Peraí, filha. E talvez amanhã de manhã nós já esteja até aqui de volta. Mas eu vou porque eu nunca fui e quero conhecer. Então eu vou começar o vídeo já arrumando a bolsinha. Vamos lá. Vou levar essa bolsinha, né? Tem a do meu marido, só que eu vou levar edredom, travesseiro e outras coisinhas. Aí já separei logo essa toalha, porque a gente vai ter que tomar um banho, né, gente? Aí eu vou separar algumas coisas aqui e vou mostrando pra vocês.
Meninas, finalizei aqui. Coloquei todas as roupas que eu vou levar aqui. Eu tô levando bastante roupa pra Melina, porque sempre acontece um imprevisto, né? Tipo assim, de imprevisto de criança, gente. Tomara que não dê nada errado, pelo amor de Deus. Tenha fé. Aí aqui eu coloquei só umas coisinhas. Negócio de... que achei isso? Só coisinhas de engenho. Ó. Perfume pra Melina. Creme de corpo. Perfume. São as coisinhas mesmo básicas que eu gosto de levar. Porque não pode andar fedendo também. Aí aqui é a roupa que eu vou escolher ir de calça, né? Vou com essa calça aqui. Até porque, gente, é um sobe e desce da carreta e um mexe e vira com a criança. Então, isso é confortável e o ideal é ir de calça. Aí escolhi essa blusinha bem folgadinha também, que eu quero ir confortável. Pra Melina, eu escolhi esse vestidinho aqui pra ela ir. E vou estar calçando esse sapato, gente. Porque a Melina, ela é muito ruim de sandália. Então, ela vai com esse sapatinho. E é isso. Já vou finalizar aqui, que eu estou com pressa. Também, meninas, eu já ajeitei logo umas coisinhas aqui pra levar. O açaí da Melina, que não pode faltar. 2 garrafinhas de suco para mim e pro meu marido, porque a gente não vai estar parando em beira de BR, essas coisas. Uma garrafa de água para gelar, para ficar bem geladinha, pra gente ter água gelada durante a viagem. Aí vou estar levando tudo aqui dentro. Como eu vou colocar essas coisas tudo aqui dentro, não sei, mas vou dar um jeito. E é isso, gente. Gente, outro dia por aqui. Já estou na cidade de Barcarena, gente. Não gravei ontem vindo pra cá. Por quê, gente? Era noite, tava chovendo e eu dormi. Simplesmente eu dormi a noite toda. A viagem toda, aliás, né? Aliás, a noite toda, porque eu cheguei aqui dormindo. Eu vim acordar agora às 6 horas da manhã com o meu marido, porque simplesmente ele foi ligar a carreta e eu me espantei. Senão eu acho que eu ainda tava dormindo. Que sono foi esse? Aí a gente tá aqui parada, ele tá fazendo a primeira entrega, lá o cimento lá atrás, lá, ó. Aí a gente tá fazendo a primeira entrega, aí ele vai fazer outra entrega, porque são 2. Aí eu acho que a gente vai na casa de um tio dele que mora aqui em Barcarena. Melina tá passeando com ele ali, lá vem ela. E tudo que der pra gravar, eu vou gravar. E é isso. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole other meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing at all. So what, if you're stupid then you know there's nothing wrong. You and me got a whole lot of
sensible. We fall, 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 we fall.
demos uma paradinha porque os pallets da carreta estavam caindo. Aí a gente parou aqui enquanto meu marido foi ajeitar. A gente parou também só para almoçar e estamos seguindo viagem, porque ele quer pegar outra carga ainda. Aí ele tá ali ajeitando e eu e a Melina estão aqui. Né, Melina? Dá tchau. Tchau! Outro dia por aqui, meninas, ontem nós chegamos. Fui dormir. Não fiz mais nada, fui dormir. Acordei, fiz janta, ajantei e fui dormir de novo. Acordei hoje cedo, porque Melina foi dormir, era 5h30 da tarde e acordou hoje 6 horas da manhã. Então eu acordei junto com ela, não foi, Li? Corativo dela, gente, ela tá com dodói no pé, né, Li? E é isso, não gravei, gente, não gravei totalmente a viagem, porque eu estava dormindo. Eu dormi a viagem. Dá tadinho, menino. Hã? Dá tadinho, menino. Me dá ali, um tchauzinho. E um tchauzinho da Melina pra você, gente. Aí gravei na volta algumas partes, assim, porque, gente, se eu for gravar a viagem todinha, não tem memória de celular que aguente. Aí gravei um pouco e tal, né, gente? A gente só fez 2 entregas que a gente parou e eu não gravei. Porque, gente, é só pessoa tirando cimento de cima da carreta. A gente foi na casa dos tios dele, que tem 2 tios dele que moram lá, e a gente foi e visitou rápido. Uma visita rápida, gente. A mamãe vai colocar o gatinho em você. Uma visita super rápida, até porque ele tinha que voltar para pegar outra carga. E foi isso. Aí vou continuar gravando aqui por casa para vocês, que eu quero pelo menos colocar um vídeo na semana. 1 ou 2, dependendo do que for acontecendo e eu tiver conteúdo. Aí eu quero gravar pelo menos 2 vídeos na semana. O capacete é seu cabelo, amor. E é isso, se eu for fazer vou fazer algumas coisas aqui e vou estar gravando para vocês. Agora, meus amores, eu vou estar limpando essa geladeira. Como ela tá meio vazia, aí ela tá bastante suja, porque eu não limpo com frequência, né? Até porque eu só vou limpar porque derramou um negócio aqui e precisa dar uma limpada, né? E derramou, não sei o que foi aqui, mas tá precisando limpar. Aí eu vou limpar aqui com vocês. Gente, vocês não vão acreditar. Eu vou até colocar, vou até deixar a parte que meu celular caiu, gente. Quebrou atrás todinho. E agora, o que eu vou fazer, gente? Então, ainda bem que foi só atrás. Eu vou esperar meu marido chegar. Eu vou tirar uma foto do celular dele pra eu mostrar pra vocês como quebrou meu celular. Gente, se esse celular quebrar, eu estou rodada. Como aqui a gente diz, né? Quando uma coisa deu errado ou vai dar errado, a gente diz assim, né? A gente tá rodado, mas... O tripé tá até aqui no chão, vou até mostrar pra vocês. Oi, gente. Eu tinha colocado ele aqui em cima da cadeira, eu não sei como foi que esse tripé caiu. Pega, não.
Terminei de limpar aqui, já coloquei a água, né? Aí agora eu vou estar lavando os coisinhas daqui, né? Os acessórios daqui e ali de baixo, que tá bastante sujo. Aí não sei porque toda vez que eu vou limpar a geladeira fica uma bagunça assim em cima da mesa. Mas vou já organizar isso aqui. Mas logo eu vou lavar esses bichinhos aqui pra colocar de volta na geladeira. Lavei todos os acessórios da geladeira, né? Coloquei aqui porque é o único lugarzinho que dá pra colocar, que tá pegando sol. Graças a Deus hoje tá fazendo um diazinho lindo. Meu quintal precisa ser limpado com gente. Menino! Desce daí. Repara. Repara. Agora eu vou organizar aqui por dentro. Não vou gravar organizando aqui por dentro, que você já sabe a organização que eu faço aqui, né? Então, eu vou lavar o banheiro também, que tá precisando. E principalmente que a minha mãe vai vir pra cá. Aí eu tenho que lavar, né? Ficar cheirosinho pra ela. Aí eu vou organizar aqui rapidinho e já que eu volto.
finalizei aqui, amores. Lavei o banheiro todinho. Lavei todas as paredes, principalmente da parte que a gente toma banho, porque essa água daqui, ela tem um tipo assim, um problema, porque ela amarela as coisas, não dá pra ver, mas tá um pouquinho ali ainda. E onde fica um pouco de água, ele fica amarelo. Aí eu lavei, botei o cestinho de lixo ali. O troninho da Melina, gente, finalmente eu comecei o desfraude dela e ela foi super rápida, ela se adaptou e tá tudo ok. Aí ficou assim. Vocês não têm noção quanto esse banheiro tá cheiroso. Aí eu coloco um cheirinho ali, vai ficar dando sempre um cheirinho. Aí eu boto umas coisinhas ali em cima, né, que é papel higiênico, sabonete, eu coloco ali. Aí ficou assim. Aí logo eu fiz um pedido da Shein pra colocar, é tipo uma prateleirazinha pra colocar essas coisas pra não ficar tão assim, ó. Aí falta chegar, já era pra ter chegado, mas ainda não chegou. Aí agora finalizar por aqui. Então, pessoal, vou finalizar o vídeo aqui com vocês. Espero que vocês tenham gostado bastante desse vídeo. Quero agradecer a cada um de vocês que estão aqui comigo. Muito, muito obrigada mesmo. Quero fazer um convite a você que não é inscrito no nosso canal. Se inscreve e fazer parte. Se você gostou do vídeo, deixa aquele likezão que vai estar me incentivando a continuar e vai estar dando aquela força, né, gente? Ativa aí o sininho de notificação para ficar por dentro de todos os vídeos que eu postar. E é isso, gente. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.